Eu começaria com uma questão que tem a ver com a situação atual das nossas cidades. Talvez o Dória seja o exemplo mais claro de prefeitos que buscam substituir a política, teoricamente, supostamente buscam substituir a política por projetos de gestão que eles dizem ser mais eficientes. Esse pacote inclui as privatizações, inclui mais segregação. Esse projeto talvez possa ser expresso também pelo ACM Neto em Salvador, pelo Marquesan Filho em Porto Alegre. Pelo menos em São Paulo ele está mostrando os primeiros sinais de desgaste muito rapidamente. Para a gente começar, eu queria que vocês tentassem definir sinteticamente o que significa esse projeto e quais são as consequências da eventual vitória, da eventual capacidade desses prefeitos de apresentarem, de realizarem esses planos que eles têm. Eu acho que o que mais caracteriza esses projetos, e claro que o Dória é um exemplo para a gente, né, ele meio que mostra o caminho, ele né, é muito fácil de se ler, ele é um projeto que mistura um pouco várias coisas, né? E aí claro que pode ter algumas variações em função de cada político. No caso do Dória, o primeiro componente é um projeto pessoal, de poder, de enriquecimento, que se sobrepõe a qualquer outra coisa. Eu acredito que uma pessoa, o que é um pouco diferente do ACM Neto, que já tem uma tradição de um projeto político mais estruturado. O Dória é um milionário, um self-made man, um cara que acredita na iniciativa individual, que acredita na sua genialidade e que acredita nesse discurso do empresário genial que faz sucesso. Então é muito individualista e ele tem um projeto de poder, provavelmente, que acho que ele nem talvez saiba direito qual é, que é muito determinado pelos ventos, quer dizer, pelo sucesso que cada passo que ele dá vai dando, vai jogando ele. Realmente vai construindo ali em função de um carreirismo pessoal voltado a sua própria personalidade, mas que tem como característica o fato de não ter nenhum compromisso com a política pública, nenhum compromisso técnico com o que seja a cidade, a condução da cidade, os problemas da cidade, nenhum compromisso com a solução dos problemas de todos. Quer dizer, absolutamente ele passa ao largo disso. No máximo ele vai colocar técnicos que do ponto de vista dele possam dar alguma segurada, algum sentido. Isso significa que ele não pensa em política estrutural, não pensa em política pública. Quer dizer, ele isso absolutamente não tem a menor importância. Quer dizer, a atuação desse tipo de política é pautada pela medição imediata do sucesso de eleitoral, de marketing eleitoral daquilo que ele faz. Então, se aparecer alguma pesquisa para ele que fala assim, olha, se você pegar e botar fogo no viaduto do chá, isso vai te dar milhares de likes ele vai lá e vai botar fogo. Ele não vai perguntar se é bom, se é ruim, se isso vai criar problema para a cidade. Então, você vê que as decisões dele estão absolutamente desconectadas de qualquer discussão política. Por isso que muitas vezes as decisões que ele toma imediatamente são contraditas ou pelo menos são vistas com surpresa pelo próprio secretariado. Você volta e meia, ele decide uma coisa e o secretariado vem por trás assustado. Não, eu não sabia disso, desculpa. Porque é tão contraditório com a política que o cara lá, minimamente, se ele for um técnico, ele vai tentar defender, que assusta. Esse é o primeiro componente. O segundo componente, que talvez seja o mais perigoso, é que para sustentar esse tipo de política completamente vazia, ele tem um discurso. O discurso é que ele tem uma grande capacidade de gestão que vem da experiência empresarial, que não é verdade, porque ele não tem experiência empresarial, ele foi sempre um lobista de empresários, ele nunca teve uma atividade de gestão empresarial tal qual ele apresenta, mas esse é o discurso. É um discurso que transforma a coisa pública num paralelo ou numa equivalência à empresa privada, quando que a lógica da coisa pública é oposta à da empresa privada. Então, esse raciocínio ele é muito perigoso porque ele estabelece para as pessoas um raciocínio muito simples, muito fácil de ser entendido, de
Nós precisamos transformar as cidades em empresas que tenham a eficácia de empresas. Só que as empresas têm... O que caracteriza a eficácia da empresa é o lucro. Enquanto que o que caracteriza a política pública é o efeito sobre toda a sociedade. Quer dizer, são coisas completamente diferentes. O problema é que para ele validar esse projeto pessoal, e aí vem a segunda questão que se agrega, ele precisa de algum apoio. E esse discurso de gestão se apoia no setor privado empresarial, que vê imediatamente nessa falta de condução de uma política com conteúdo, vê imediatamente uma perspectiva de ganho. Então ele consegue um apoio meio ofuscado, meio escuso, e ele vai fazendo o quê? Se ele puder, além do mais, conseguir, além de poder no projeto político, conseguir dinheiro, como ele é um empresário, ele também vai aproveitar a chance. Então ele fica o tempo inteiro mesclando algumas ideias geniais, entre aspas, que ele vai pescar no mercado privado e que são conduzidos pela lógica privada. Então tem um sujeito lá que chega um dia dele, amigo dele de 20 anos, sei lá que círculo empresarial, e que fala assim, eu tenho um programinha que permite fazer tal coisa, ou então que faz ração humana. E ele vai achar isso incrível, não tem nenhuma reflexão sobre o que é a população de rua, sobre o que é a situação urbana, social, econômica relativa a essa problemática, quais são as discussões que são feitas no setor de assistência social, no pessoal que trabalha com isso, etc, de saúde pública, e ele vai ver uma perspectiva estratégica de um convênio, de uma parceria estratégica com o setor privado. Então ele vai amarrar as ações dele sempre a pequenas ações que estão ali escondidas no setor privado e que parecem uma boa solução para ele promover esse projeto, né? Então eu acho que é um risco que se tem altíssimo da gente ter uma destruição das mais graves que a gente teve em relação a... Porque se você compara com outros períodos de retrocesso, como por exemplo do Kassab, é muito parecido. Você sempre tem uma destruição total das políticas. Só que, sobretudo, das políticas estruturadas de participação, de decisão. E de democratização. De democratização. Da saúde, exato. O Kassab também fazia isso. Mas o Kassab ainda tem um vínculo partidário. Então, ainda tem uma base política sobre a qual ele se apoia. Então, não dá também para destruir a política em si. Quer dizer, alguma coisa ele vai pôr no lugar. Pode ser ruim, pode ser privatizante. O problema é que o descompromisso e o descomprometimento total do Dória com a política, com a base, com tudo, faz com que esses caras não tenham nem a necessidade de fazer algum substitutivo que seja ruim, mas que pelo menos seja de política pública. Então o resultado, eles não fazem absolutamente nada, então uma destruição ainda pior e ainda mais, vamos dizer, acelerada e mais estrutural do que aquelas que a gente já viveu anteriormente. Tem certo método nessa loucura, né? A política das privatizações, por exemplo... tipo, privatizar o Pacaembu, privatizar o Ibirapuera, privatizar Interlagos, isso não seria uma espécie de projeto que não tão ao sabor do vento? Eu acho que sim e não. Porque tem um projeto que vai agradar o setor que apoia ele, que é o empresariado, e que no fundo ele está anunciando, botando uma bandeira. Mas ele anuncia meio que de qualquer jeito. Vamos anunciar para ver no que dá. Coisas que estão muito longe de serem efetivadas ou realizáveis. A própria privatização do Pacaembu é complicada, porque os setores empresariais que queiram o Pacaembu vão dificilmente conseguir fazer show, conseguir fazer atividades do Pacaembu, porque o Pacaembu está no meio da área de altíssima renda do Estado de São Paulo, que tem muito poder de lobby e que não vai permitir que se atrapalhe a vida deles ali com grandes shows. Então, tem coisas que não estão ditas por trás daquilo. O Pacaembu é tombado, portanto, você não pode chegar lá e fazer um novo estádio, olha lá, Allianz Parque, coberto e tudo mais, modernizar, porque ele tem muitas dificuldades em termos de tombamento arquitetônico. Então, volta e meia, você percebe que o discurso vem meio de roldão, ele joga um monte de coisa, mas quando você vai pegar os detalhes, você vê que tem muitas dificuldades. Mas o que ele tenta fazer? Ele tenta passar tudo de uma vez, porque nessas... Se passar uma ou outra, se passar uma semi-privatização do Ibirapuera, se passar uma privatização do circuito de Fórmula 1, de Interlagos e tal, ele vai agradar aquela base que está disposta a financiar o projeto, a loucura do projeto pessoal. Então, sim, tem uma espécie de uma lógica muito perversa. É muito mais um discurso, um movimento segundo o qual tudo que for privatizado é melhor, uhum. E que na prática acaba levando a cidade para uma lógica de privatização, porque ele
O que ele faz? Ele tenta pegar tudo que é privatizado, até cemitério, tudo. Ele vai tentar privatizar tudo. Se ele vai conseguir ou não, são outros 500. Mas esse discurso agrada o empresariado, e se nessas ele consegue uma outra coisa, então ele vai fechando os negocinhos dele com essa turma.